Olá, amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Tarô por Juliana Castro. E no vídeo de hoje eu trago esse lindo deck Shadowscapes Tarot, A Fuga das Sombras. É um deck fantástico. Eu vou ser bem sincera, eu queria ter comprado a versão internacional, tá? Não queria ter comprado a versão traduzida brasileira que foi feita pela editora Isis. Isso porque a qualidade, na verdade, dos decks brasileiros cai um pouquinho, né? A caixinha, principalmente, é uma caixinha que poderia ser bem melhor. A caixinha do deck importado, tradicional, ele vem com um imãzinho aqui, né? Caixinha mais dura, mais resistente. E aqui não. É um papel, né? Papel. Qualquer coisa machuca a caixa. E aí vem o deck. E o livro. Tem um outro porém também, porque que eu queria muito ter o tradicional, original, modo de falar, né? A primeira versão. Já vou falar para vocês o porquê. Tem uma diferençazinha pequena nas lâminas que para mim fez uma me incomodou um pouquinho, mas assim, quando eu resolvi que eu queria comprar esse deck, quando eu quero comprar agora. E aí eu não tive paciência de esperar ficar disponível. A versão importada, ela não estava disponível em nenhum lugar. Em todos os veículos de compra que vocês possam pensar e imaginar, eu procurei, não tinha. Só consegui encontrar a versão traduzida. E aí não consegui esperar, comprei, não me arrependo. É um deck lindo, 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 perfeito, leve, bom, vocês vão ver. Eu não, eu vou colocar na descrição do vídeo onde que eu comprei e veio com o saquinho para guardar o deck de brinde, tá? Saquinho simples, mas protege bem as lâminas, tá bom? O livro, logicamente, por ser traduzido pela editora Isis, ele é todo em português. Vai ter sempre a figura da carta e uma ilustração. E uma coisa interessante desse livro é que tem duas visões: a visão da Bárbara e a visão da Stefani, que são ambas as que montaram, né, este deck. Uma escreveu, a outra desenhou, como normalmente acontece. E tem a visão das duas, foi impresso a visão das duas aqui. Para quem tem uma dificuldade em fazer leituras didáticas, essa aqui é uma leitura mais, como eu posso dizer, mais poética. Elas brincam com a descrição das cartas. Aqui, por exemplo, os corvos anunciam dissolução iminente com vozes grasnando, absolvição estridente, volta e volta e espiralando sempre perto, um fluxo buscado, um futuro incerto. Então tem algumas partes do livro que são bem poéticas, tá? Para quem gosta, né, desse tipo de leitura, é um prato cheio, porque o livro inteiro é assim. Tem algumas formas de interpretação aqui no final. Coisa básica também, tá? Não tem nada assim muito intenso. É mais detalhado que a maioria dos decks que são traduzidos. Então tem bastante opção de tiragem. Tem aqui a abertura de três cartas, passado, presente e futuro, situação, problema, solução, decisão, escolha um, escolha dois, né? As opções de escolha que se tem. Então, tem aqui algumas opções que dá para você estudar bastante se você está comprando seu primeiro deck e assim, ai, como que eu começo, como que eu jogo? Aqui dá uns nortes bem bacana para isso, tá? Vamos às lâminas. Torrinzinha da garganta hoje, gente. Falei demais. Ó, essa é a traseira, a parte de trás das cartas. Tem o efeito gloss, assim como a maioria, né, dos decks traduzidos. Tem esse efeito gloss. Algumas pessoas se incomodam com isso. Eu não ligo. São lâminas resistentes, tá? Lógico que não é uma lâmina assim de primeira linha, US Games, mas é uma lâmina boa. Já tô jogando esse deck há um tempo e eu embaralho de uma forma mais agressiva e não tive nenhum problema, tá? As lâminas estão em perfeito estado. O porquê que eu queria tanto, gente?
o deck importado. Porque o importado não tem essa faixa preta. E eu acho que as lâminas são tão leves, tão sutis, que essa faixona preta aqui, ela destoa com a leveza das pinturas, com a leveza da arte, tá? Só por isso. Não deixou a desejar em nada na minha visão. Nunca peguei, né, na mão o importado, mas acredito que não tenha deixado a desejar, não, tá? Esse deck, gente, aqui a gente começa com o louco, que na verdade é uma mulher. Várias cartas vão ter esse contexto, tá? Ao invés de ser homem, ser mulher. Acho que as lâminas poderiam ser levemente maiores, mas assim, eu sou suspeita porque eu gosto de lâminas grandes, quando as pinturas têm uma riqueza de detalhes, né, a ser discernida, que vale a pena se prestar atenção. E eu acho que alguns detalhes ficariam mais fáceis, como por exemplo esses corpos na rocha. Seria mais fácil diagnosticar, identificar esses corpos se a lâmina fosse um tiquinho mais, né, maior, um pouquinho mais larga, talvez. Eu gosto dessa questão mais elemental. Adoro quando utilizam borboletas, por exemplo. Mesclam bastante a natureza. Eu sou... Bom, a maior parte dos decks que eu mostrei para vocês é bem isso, né? É o meu gosto particular. Eu dou preferência sempre para esse tipo de obra de arte, independente do contexto. Esse deck, gente, eu achei ele um deck bem leve, tá? Bem leve mesmo. A forma que ele vai te conduzindo, se você usar ele para uma meditação, até um problema muito grave, muito sério. Adorei esse hierofante. Até um problema muito grave, muito sério, ele acaba passando a mesma mensagem que qualquer outro deck, porém de uma forma bem mais leve. Se você é uma pessoa sonhadora, que vê flores em tudo, toma cuidado quando você for jogar esse deck para alguém, para você não florear uma situação que é mais séria, tá? Só tem esse equilíbrio, porque ele te leva bem nesse caminho mesmo, né? Que tudo pode ser mais leve. Eu tô tentando focar essa carta aqui, porque aqui tem a cobra da traição, levando a maçãzinha da traição para os enamorados. Mas não consegui o efeito gloss, não vai permitir que eu aproxime mais as cartas do que eu já estou fazendo. Vai destoar, vai sair do foco. O ermitão também achei belíssimo. Bom, nesse deck aqui específico, não teve uma carta que eu não tenha gostado. Tem, eles fazem bastante uso de mandalas nas cartas. Outra coisa que eu também sou encantada. A gente vai ver aí, principalmente no naipe de ouros, bastante mandala, bastante borboleta, muitas asas, muitos seres alados. Gostei bastante desse enforcado. Olha o ponto de interrogação aqui em cima do enforcado. E aí, às vezes, né, é preciso olhar a vida de outra forma. A morte. Amei essa morte, gente. Eu sempre implico a morte em tudo que é deck que eu compro. Amei essa morte. É a Fênix. É você ressurgindo das cinzas. Olha que delícia, gente. Amei esse significado. Amei. A temperança, o diabo, pessoa aprisionada aqui dentro, gostei bastante, a torre. A torre, por exemplo, muitas pessoas acham que é uma carta muito pesada, né? Eu não, é uma das cartas que eu mais gosto, um dos arcanos maiores que eu mais gosto. E aqui traz mais leveza do que quebra de ilusões, né? Passa essa quebra de ilusões de uma forma mais leve. Eu acho que só a pessoa que pegar esse deck precisa se atentar só nessa questão, né? Tem coisa que é mais pesada e ponto. Como a gente vai passar isso para a pessoa, para o consulente
digamos assim, a outras conversas. Essa lua também perfeita. Mas que o contexto precisa ser de fato entendido, precisa, né? A carta Sol. O julgamento. E aqui foge completamente do tradicional, né? Mas também magnífico. Amei. O mundo. Dos arcanos maiores, o mundo foi a lâmina que eu mais gostei. E agora aqui a gente vai começar com os arcanos menores. Naipe de paus. Vamos ver se aqui reflete menos. O efeito gloss dificulta o foco da lâmina que foi. Olha esse quatro de paus, coisa mais linda, gente. Aqui, gente, até a briga fica leve. Olha o rosto dele. E agora o carro resolve acelerar na porta da minha casa. Mas não tem como fugir desse barulho da rua, gente. Eles trabalham bastante com alguns animais, né? Cada animal com a sua representatividade, como no caso da carta da morte, será fênix. Então eles trabalham bastante nesse deck com eles, não elas, né? Bastante com os animais e a sua representatividade. Vai ter muita árvore, muita asa. Do jeitinho que eu gosto. Esse rei tá a coisa mais linda. As de espadas. As borboletas, né, representando bastante, na minha visão, o elemento ar. Não, além dos pássaros, que seria meio que óbvio, eles trabalham bastante com essa questão. Dois de espadas. Aqui foi bem, chegou bem próximo ao tradicional mesmo, né? Linda essa carta. E percebam que o naipe de espada geralmente é um naipe mais sombrio, mais pesado, né? E aqui passa o significado das lâminas, mas com leveza. Uma forma mais leve, mais sutil. Reiterando que na minha visão a pessoa que estiver lendo precisa ter um pouquinho de discernimento para poder entender essa sutileza, né? Mas não diminuir a importância. O oito de espadas, por exemplo. O cisne tá no meio de espinhos, rodeado por espadas. E o muito bacana do livro é que elas expressam exatamente o movimento. Né? A maioria das cartas dá a impressão pra gente que eles estão dançando. E é exatamente esse o intuito. E ela expressa bem, ela detalha bem o significado, o porquê disso no texto. É um texto resumido, né? Cada carta tem uma página. Mas que dá pra gente já entender bastante. Olha esses lírios, gente. Copos de leite, na verdade. Lírio, não. Tem um nome específico essa planta, me fugiu agora. Não é nem lírio, nem copo de leite. Tem um nome específico. Fugiu agora. Naipe de copas. Olha esse dois de copas, coisa mais linda.
Do naipe de paus, essa é a lâmina que eu mais gostei. Me remete um sentimento tão bom. Linda essa carta também. O pajem sendo uma mulher, uma sereia, na verdade, né? Ou uma ondina, depende da visão, da cultura. O que eu achei interessante na Rainha de Copas é que o firme dela, onde ela pisa, é o casco de uma tartaruga. Lindo! Amei! E agora, naipe de ouros ou pentáculos. Esse quatro de pentáculos eu tive um pouquinho de dificuldade em entender o conceito dela. Carta linda, gente. Bom, eu amo mandalas, né? Aqui o 6 sai bem do tradicional, né? Mas também super fácil de entender o conceito do 6 de pentáculos. Olha o brotinho vindo aqui. Amei essa carta, apesar de não gostar de aranha, mas amei. A explicação do livro desta lâmina é a coisa mais linda. Comprem, gente, vale a pena. Vale a pena. E vira e mexe, entra na promoção. Eu não me recordo agora quanto que eu paguei, mas eu vou colocar a descrição do local onde eu comprei aí para vocês no, na descrição do vídeo. O rei também encerrando com chave de ouro, literalmente. Lindíssimo. É um deck belíssimo. Belíssimo. Estou utilizando bastante ele. Ó, adorei esse caimento. Falar para mim que é um deck muito bom. Vamos colocar segunda linha, que primeira ainda é o S Games. Mas é um deck belíssimo. Gostei bastante. Indico, super indico. Quem gosta dessa questão mais fada, mais natureza, vai adorar esse deck. Amar. Assistiu o vídeo até aqui? Deixa o seu like, se inscreva no canal e até o próximo!